A Prefeitura de Angra deu início a uma campanha chamada Angra Solidária, que visa arrecadar mantimentos e doações para as vítimas das enchentes no Rio Grande do Sul. As doações podem ser entregues nos CRAs ou então na sede da Defesa Civil. Os itens que são mais necessários nesse momento são produtos de higiene pessoal, roupas íntimas novas, ração e também água mineral. Anote os locais de doação em Angra dos Reis. Defesa Civil, na Avenida Júlio César de Noronha, 271, no São Bento. CRAs Parque Mambucaba, na Rua da Limeira, número 96, Parque Mambucaba. CRAs do Frade, na Rua Silva Travassos, número 288. CRAs Bracuí, na Rua Três Amigos, número 32. CRAs Nova Angra, na Avenida Itaguaí, número 354. CRAs Campo Belo, na Rua das Margaridas, número 21. CRAs Monsuaba, na Rua Manuel de Souza Lima. CRAs Centro, na Avenida Almirante Júlio César de Noronha, número 122, no Centro. A Prefeitura também informou que, a pedido do Ministério da Defesa, está enviando para o Rio Grande do Sul uma equipe especialista em resgate fluvial, equipadas com botes, drones e outros equipamentos.